Esta noite eu quero encontrar a luz das estrelas. Meu corpo é amar, perdidos na vida pelo erro dos pais, vampirizando toda essa eternidade. Desde aos animais, aos oceanos começa a fumar, e aquele chazinho é compreender então o que é viajar. Foi quando então escolheu sua direção, ele e sua namorada, um pacto de sangue. Cortaram-se as mãos, luz de minha sombra, sombra de minha luz, herdeiros da noite. Eu quero encontrar a luz.